vai se encontrar com as urnas. Eu não vou aqui fazer política. Mas eu não posso deixar de dizer que as decisões que nós vamos tomar esse ano serão absolutamente determinantes para o futuro. E o que há, talvez, de mais importante em tudo isso é a gente saber se a economia do Brasil ela vai se recuperar e vai entrar num caminho de retomada do crescimento e de geração de empregos, ou se nós iremos continuar condenados a um processo de crise, e quem paga o preço mais duro na crise é a pessoa mais pobre.